My fellow Americans, now let me introduce to you, for the first time, your next Vice President of the United States, Kamala Harris. Kamala, the floor is yours. Thank you, Joe. Thank you. Thank you, Joe. As I said, Joe, when you called me, I am incredibly honored by this responsibility, and I'm ready to get to work. I am ready to get to work. A senadora americana Kamala Harris, do estado da Califórnia, não só está pronta para o trabalho, como também já impactou positivamente a campanha de Joe Biden. Bastou a formalização do convite à primeira candidata negra a vice-presidente dos Estados Unidos na terça-feira para que o democrata alcançasse um recorde de doações para a disputa contra Donald Trump. America is crying out for leadership. Yet we have a president who cares more about himself than the people who elected him. Kamala foi escolhida entre 13 mulheres cogitadas para a tarefa. 55 anos, também foi a primeira negra a assumir o posto de procuradora-geral da Califórnia. Tem fama de linha dura contra a criminalidade, mas no Senado ela concentrou a artilharia contra o agora adversário eleitoral, o presidente Trump, que não perdeu tempo para atacá-la. Eu pensei que ela era a meanest. The most horrible, most disrespectful of anybody in the U.S. Senate. Por que a escolha da vice da chapa democrata se tornou um assunto tão importante na eleição americana? O que Kamala Harris agrega para a campanha e quais são seus pontos fracos? A essa altura da disputa, quais são as chances para Trump reverter o favoritismo de Biden, que se consolidou nas últimas semanas? Eu sou o Roberto Maltic e no Ao Ponto desta quinta-feira, quem responde a essas perguntas é o colunista Guga Chakra, direto de Nova York. Fique com a gente. Guga Chakra, a escolha de uma mulher era uma certeza na campanha democrata e a Kamala Harris sempre foi a favorita na bolsa de apostas. O que ela agrega à campanha de Joe Biden? Olha, o que ela agrega? Ela é uma figura que se encaixa no perfil que o Biden havia determinado e que é o perfil que praticamente demandava, o perfil demográfico, que demandava boa parte do eleitorado democrata. Em primeiro lugar, ela é mulher. O Biden deixou claro que escolheria uma mulher para a chapa dele. Em segundo lugar, ela vem de duas minorias. Ela é filha de pai negro e de mãe de origem indiana. Mãe indiana, pai jamaicano, mãe indiana. Então, ela traz essas duas minorias, a minoria afro-americana e a minoria asiática também. Então, ela se encaixa muito nesse perfil. Havia outros nomes fortes também, mas nenhum com essa experiência em Washington da Kamala Harris, que embora ela esteja ainda no primeiro mandato de senadora, ela é uma senadora extremamente ativa no Congresso americano, também ali na Comissão de Constituição e Justiça, ela ganhou muito destaque durante os depoimentos dos nomeados pelo Trump para a Suprema Corte. Então, ela ganhou destaque nesses depoimentos do Gorsuch e também do Kavanaugh. I'm referring to a specific subject, and the specific person I'm referring to is you. Ela também tem um histórico na área de justiça muito forte, que ela foi Attorney General, Procuradora Geral da Califórnia. E, para completar, a Kamala Harris, ela é carismática, ela fala muito bem, ela tem uma oratória muito boa, ela é ótima para debates, ela gosta de enfrentar adversários. Ela também é conhecida pelo público americano, porque ela disputou as primárias presidenciais. Então, para completar, ela é da ala mais moderada do Partido Democrata, portanto, em sintonia com Biden. Alguns podem argumentar que ele poderia ter pego alguém da esquerda democrata, mas ele acabou optando por alguém que ideologicamente está mais perto dele, uma candidata de centro, centro-esquerda. Então, ela se encaixa perfeitamente, é a escolha segura, a que menos
provocaria polêmica ao ser escolhida. Outras escolhas poderiam gerar uma série de questionamentos. E ela é testada, né, por ter disputado uma primária já. Agora, no outro campo, né, sobre as fragilidades da escolha do nome dela. O Trump, na terça-feira, deixou muito claro que já estava pronto para essa escolha. Então, minutos depois do anúncio, ele já veio a público, já usou seus termos clássicos, nojenta, horrível, claramente tentando colocá-la também em confronto com alguns estados ali que são estratégicos do ponto de vista eleitoral. Quais são as fragilidades que ela apresenta para a campanha democrata? Olha, é interessante que para o Trump atacá-la é mais complicado. Se pegar o histórico dos tweets do Trump, as declarações dele, ele raramente atacou a Kamala Harris. Ele atacava mais figuras como Elizabeth Warren, por exemplo, com uma série de tweets agressivos, assim como ele fazia, claro, com a Hillary Clinton, aí nem se compara. Então a Kamala Harris é um pouco complicada, porque o Trump não pode, ele já está chamando, mas na verdade não funciona chamá-la de extrema esquerda, porque ela não é de extrema esquerda. Ele não tem como achar declarações dela, por exemplo, atacando a polícia, defendendo o fim do financiamento, a redução de financiamento para a polícia, não tem nada disso. Pelo contrário, ela sofre críticas de não ter levado adiante processos contra alguns policiais envolvidos em episódios de violência na Califórnia. Então, mas o Trump, de qualquer forma, vai atacá-la, supondo, acusando-a de ser de extrema esquerda para tentar assustar um pouco o eleitorado. Uma coisa que ele já começou a usar foi que a Kamala Harris, em um debate nas primárias democratas, ela questionou muito o Joe Biden sobre a ligação dele com segregacionistas nos anos 70 e exigiu desculpas dele. E aí o Trump tem um ponto que a Kamala Harris aparentemente perdoou o Biden, mas o Trump fala, qual das duas que eu devo acreditar, né? A do debate ou a candidata à vice? Então, esse é um outro ponto que seguramente o Trump irá atacá-la. She was probably nastier than even Pocahontas to Joe Biden. She was very disrespectful to Joe Biden and it's hard to pick somebody that's that disrespectful. Mas ela não é tão simples de realizar ataques como seria, por exemplo, Elizabeth Warren, onde o Trump pegava uma série de pontos da carreira dela, da história dela, para atacá-la e era mais antagônica, de uma certa forma. É, uma coisa que fica clara nessa disputa americana é que o lado democrata precisa agregar forças para enfrentar o Trump. E o Trump tem o seu eleitorado praticamente definido. E aí, nesse aspecto, esse afastamento, esse distanciamento que ela tem da ala mais à esquerda do Partido Democrata e até esse perfil de durona, né? Ela que era a procuradora da Califórnia. E o Trump também usa o Law and Order na sua campanha eleitoral. O quanto que isso pode dificultar trazer esse pessoal mais ligado ao Bernie Sanders, por exemplo? Olha, o pessoal do Bernie Sanders seguramente preferiria que fosse outra a vice, talvez a Elizabeth Warren ou Stacey Abrams seriam talvez os nomes preferidos desse eleitorado. Mas a escolha da Kamala Harris não é eliminatória, porque não é que haja muita coisa contra ela, não é uma figura detestada pela esquerda do partido, como seria, por exemplo, Michael Bloomberg, que é odiado pela esquerda democrata, ou a Hillary Clinton. Não, ela não se encaixa nisso, ela é tolerada pela ala mais à esquerda, mas sem dúvida alguma não energiza essa esquerda como outra candidata, no caso Elizabeth Warren ou a Stacey Abrams, energizariam. Mas, ao mesmo tempo, ela não espanta o eleitorado mais moderado do Partido Democrata e pode ajudar, em parte, também com as minorias, embora no eleitorado afro-americano Biden até seja mais popular do que a Kamala, mas ela ajuda. E eu acho que tem que prestar muita atenção nesse eleitorado asiático, porque ela é vista como asiática também, pela origem indiana, filha de indiana. Não é que se fosse filha de brasileira, por exemplo, não é diferente, né? Então, ela é a primeira pessoa, inclusive, de origem asiática a entrar numa chapa presidencial americana. É interessante que há muito em comum dela com o Obama, né? Porque o pai dela é negro, mas imigrante. Quer dizer, não tem, é de origem jamaicana. Assim como o pai do Obama era de origem keniana. No caso, a mãe do Obama era branca, né, e a mãe dela, da Kamala, é indiana,
mas o Obama morou na Indonésia com padrasto indonésio, então também tem uma certa influência asiática no Obama, como a Kamala Harris também tem. E a Kamala, ela chegou a morar no Canadá por um período, também tem essa parte da história dela, também tem experiência no exterior, assim como o Obama. But compare that to the moment we find ourselves in now. When other countries are following the science, Trump pushed miracle cures. Qual é o papel do vice na eleição americana? Por que que ele tem tanta relevância? Olha, na eleição você tem três hipóteses. A mais comum é que seja neutro. O impacto da escolha do vice, do candidato a vice, seja neutro. Neutra. Por exemplo, Tim Kaine, escolhido como vice da Hillary Clinton, foi irrelevante, ninguém nem lembra da existência dele. Eu acho que até agora, quando eu falei o nome, você deve ter falado, nossa, o Tim Kaine, né? Sim, não vou negar, seria mentira. Que não tirou voto da Hillary, mas também não trouxe voto para Hillary. Você tem, algumas vezes, candidatos que podem prejudicar. O caso mais célebre é o da Sarah Palin, que prejudicou a candidatura do John McCain em 2008. Let us face the matter squarely. There is only one man in this election who has ever really fought for you. Pelas declarações dela, muito polêmica, acabou desgastando um pouco a chapa do John McCain, que acabou perdendo para o Barack Obama. E há alguns poucos candidatos que conseguem atrair eleitores. Por incrível que pareça, muita gente vai ficar surpreso, mas é o caso do Mike Pence. O Mike Pence trouxe eleitores para o Trump, o eleitorado evangélico, porque o Trump, claro, de religião não tem nada, de religioso, né? E ele precisava alguém, ainda mais com o comportamento errático dele, muitas vezes visto como amoral por pessoas religiosas, ele precisava de alguém para dar um certo equilíbrio. Esse alguém foi o prático, dá para até dizer, quase extremista religioso, né? O Mike Pence. E ele trouxe votos. Então tem esse papel. Agora, durante o governo, varia muito a importância do papel do vice-presidente. No caso, alguns têm muito destaque. Eu diria que não há nenhum como o que tenha tido tanta importância como o Dick Cheney, o vice-presidente do George W. Bush, que transformou o planeta Terra, né, com as guerras, com toda a política externa dele, que o Bush foi junto, mas quem mandava era o Dick Cheney nesse caso. Então, tem esses vice-presidentes com papel muito forte, e há vice-presidentes que não tem papel nenhum, que é o vice do pai do Bush, né? Do Bush pai, o Dan Quayle, que era completamente irrelevante para o pai do Bush. Então, tem essa variação. A Kamala Harris, ela vai ter um papel importante, porque ela tende a ser a figura do futuro do Partido Democrata, caso o Biden seja eleito, né? A eleição ainda não aconteceu, porque o Biden não deve concorrer à reeleição e naturalmente vão enxergá-la como a provável sucessora do Joe Biden nas eleições em 2024. Então ela vai ter um papel forte nessa administração, acredito eu que mais em temas domésticos do que externos, visto que ela não demonstra tanto interesse em política externa, que é um tema que o Biden, por sua vez, gosta bastante. Bom, Guga, isso naturalmente se o Biden ganhar, como você já mencionou. E tem uma casualidade hoje, há 2 meses, a gente, aliás, estava bem atento a isso, né, Guga? Porque 2 meses atrás a gente fez um podcast e falávamos sobre que naquela fotografia daquele momento, no dia 12 de junho de 2020, o Biden era favorito naquele momento. 2 meses depois, como é que esse quadro evoluiu aí nos Estados Unidos? Continua praticamente igual. O Biden ainda é favorito nesse momento, ele tem vantagem tanto no voto popular como também no colégio eleitoral, quer dizer, nesse momento o Biden ganharia. O Trump não tem muita coisa para acontecer para alterar esse cenário, porque a pandemia ainda domina a agenda nos Estados Unidos, até piorou, né, em muitos estados americanos, o cenário é pior hoje do que era há 2 meses atrás, e também a economia americana, embora tenha melhorado um pouco, ainda continua numa situação ruim.
E o próprio Trump, né, Guga, parece que tem demonstrado alguns sinais de fraqueza, alguns discursos meio até um pouco desconexos. Ele claramente começa a sentir esse golpe, né, dessa perda de popularidade. Ele começa a sentir porque não é algo que ele dá para jogar normalmente com mudança de discurso, com tweets, com ataques, que ele sempre conseguiu dominar de uma certa forma a agenda. Nesse caso da pandemia, é mais complicado, porque não tem como ele esconder 164 mil mortos. Então, nesse caso, ele não tem como impor uma narrativa diante do que acontece. Se a gente pudesse dizer se ele tem alguma carta na manga aí para tirar nessa reta final, você diria qual que seria essa carta na manga? Ele espera que seja vacina, anunciar uma vacina até antes da eleição, mas talvez não seja suficiente, até porque muita gente vai ter votado pelo Correio, 76% dos eleitores podem começar a votar pelo Correio já agora em setembro, né? A partir de setembro, outubro, então não é algo que ele possa talvez mudar agora. Claro, tem os debates que podem ajudá-lo, sem dúvida alguma, fazer alguma armadilha para o Joe Biden, e o Joe Biden também comete muitas gafes, pode se enfraquecer, mas dada a distância entre os dois, não será uma tarefa fácil para o Trump. E o outro complicador foi esse surgimento de casos em muitos estados que acabou freando a reabertura da economia americana e desacelerando a retomada econômica. A contaminação bateu recorde em julho nos Estados Unidos. 40% de todos os infectados, quase 2 milhões de pessoas, pegaram a doença no mês passado. O Trump esperava que já agora, agosto, setembro, tivesse muito melhor, e não está. Não está muito melhor, então isso o prejudica também. Essa pressão, Guga, do Trump contra o voto pelo Correio, até mesmo pressionando, dando alguma indicação de que estaria disposto até a propor um adiamento da data da eleição dos Estados Unidos, isso é uma questão pacificada, encerrada, ou ainda há debate sobre isso? Não, ele vai seguir com esse debate até a eleição, porque ele vai buscar deslegitimizar o voto, né, o resultado eleitoral, caso ele tenha sido derrotado, argumentando a questão do voto pelo Correio. Isso pode tanto servir para ele tentar seguir buscando na justiça alguma alteração no resultado e virar algo parecido com o que a gente viu entre o Bush e o Al Gore em 2000, ou pode ser simplesmente para justificar uma possível derrota caso ele venha a perder, lembrando que ele ainda pode ganhar, mas aquela desculpa, perdi só porque teve o voto pelo Correio, isso não é certo e tal, enfim, e nunca aceitar formalmente, aceitar formar na prática, mas seguir com um discurso que na verdade ele não perdeu. Agora também espero, né, que eu espero, é minha torcida aqui, eu não vou interferir em nada, nem posso, nem tenho como, que o Trump seja reeleito. Guga, para a gente encerrar, para o Brasil, Kamala Harris, caso o Biden vença essa eleição, ela ajuda nessas relações com o governo Bolsonaro ou ela tende a aprofundar esse distanciamento caso o vencedor seja o democrata? Ela já criticou o Bolsonaro uma série de vezes abertamente no Twitter. Então, ela tem uma imagem ruim do presidente brasileiro. Por outro lado, o Biden, embora tenha uma imagem ruim do Bolsonaro, ele acho, creio eu, que estaria aberto ao diálogo, e a prioridade americana mesmo é que o Brasil não adote o 5G, visto que o 5G da Huawei, da empresa chinesa. Então, para impedir que o Brasil adote a tecnologia da Huawei, o Biden vai seguir buscando evitar atritos com o Bolsonaro. Agora, caso o Brasil adote, aí sim vai haver, que certamente haverá críticas na questão ambiental, mas não um rompimento, nada nesse sentido. Haverá manutenção de canais de diálogo, insisto, por causa, acima de tudo, do 5G e outras questões como etanol também, que também tem uma certa importância para os Estados Unidos. Guga Chakra, direto de Nova York, muito obrigado pela sua participação aqui no Ao Ponto, um ótimo trabalho. Muito obrigado, Roberto, obrigado aos ouvintes.
Esse foi o Ao Ponto de hoje, podcast diário da redação do Globo. Nessa conversa, a gente conta com a participação de toda a equipe do jornal, as mesmas pessoas que levam até você informação e análise de qualidade todos os dias. Quer saber mais? Assine o Globo. Acesse assineoglobo.com.br e confira todas as notícias e reportagens especiais. Lembrando, o material de utilidade pública relacionado ao novo coronavírus está aberto no site também para quem não é assinante. A edição é do João Guilherme Lacerda. Tchau!